tempo enjoado, não para de chover, um minuto sequer. Saindo agora de Comodoro, Mato Grosso, e vamos sentido Vilhena, Rondônia. Lembrando que a abastecida de hoje foi por conta do pessoal do grupo do Apoia-se. Rogério Massazzi, João Matibola, Vanderlei Jante, o Didi Marduve e por aí vai. Olha lá o cara carregadinho na bicicleta. Pois vocês acham que o Murato que é louco, né? Tá maluco, Murato? Essa é a parte boa de viajar. Deixa a gente cada vez mais humilde se a gente tiver a mente aberta. Porque quanto maior a viagem que a gente estiver fazendo, a gente sempre vai encontrar alguém fazendo uma façanha ainda maior. Isso mostra a nossa pequenez. O quanto temos que respeitar o universo, porque a gente nunca é mais do que ninguém. E aonde a gente chegou agora, Murato? Tá maluco, Murato? Chegamos ao quinto estado da nossa expedição, a divisa do Mato Grosso com o estado de Rondônia, ao quilômetro zero da BR-364 e ao portal da Amazônia. Estamos chegando, vamos em busca da BR-319. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ative as notificações para não perder nenhum vídeo, vai compartilhando com seus amigos. Vamos em busca da BR mais abandonada do Brasil, o Caminho das Onças, Rodovia Fantasma, BR-319, com a nossa Super Big Pop. Estamos entrando, Rondônia, chegamos no quinto estado da nossa expedição. Já foram 3 mil quilômetros até aqui, num total de algo estimado aproximadamente em 12 mil. Então, vamos adentrar em mais esse território e vamos em busca da maior floresta tropical do mundo, a Floresta Amazônica. Eu acho que vai rolar água. Resta saber se vai chover antes de nós achar um lugar para acampar. Mas esse azul aí não tá bem contado, acho que vem chuva sim. Agora começou a surgir umas fazendas de criação de gado. Se eu contar, vocês vão dizer que é mentira, né? Por isso que eu vou gravar, para ninguém dizer que não é verdade. Olha aqui, onde é que a gente tá? Olha onde é que a gente vai dormir. Estão vendo esse posto aqui, ó? Esse posto tá abandonado. Ele dá uns 70 quilômetros, mais ou menos. Me fugiu o nome da cidade de novo. Lá atrás, Vilhena. Ah, agora eu lembrei. Tá vendo? Imagina, volta o mundo, o cara não lembra nem o nome da cidade que passou a recém, cara. Mas enfim, ele dá uns 70 quilômetros de Vilhena, lá na divisa do Mato Grosso com Rondônia, sentido Porto Velho, e tá abandonado esse posto. Aí, ó, e aqui que nós vai dormir hoje. Aí a gente encontrou esse pessoal dos caminhão que estão parados aqui porque tem restrição, e já fizemos amizade com esse povo, gente boa aqui, e nós vamos dormir aqui junto com eles hoje, né, meus amigos? É, na hora. Então, vocês estão parados porque tem restrição, né? Aí não pode passar de 30 metros aí na rodovia. E daí? Às 16 horas foi parado. É, e só amanhã às 5? Só amanhã às 5. Então, mas isso veio bem a calhar, porque infelizmente eles, ossos do ofício, tiveram que estar aí parado. E só assim a gente pode se conhecer. Então vamos dormir junto com esse pessoal, gente boa aqui hoje. Vai na tua cama, tá ali. Vai ali junto?
Conversa direito aí, tá, cara. Maluco, Murado? Não, então vamos explicar. Nós vamos montar a barraca aqui e eles vão dormir lá dentro do caminhão. Pra não ficar... Dormindo nem... junto. É, não, não ficar um dito por não dito. Então é. Agora tá explicado o negócio. Fim da tarde chegando. E o Murado tá de rei. Vamos dar. Já estamos, pense num papo bacana aqui. Já rolou entre nós quatro ali. Tem os dois caras do caminhão, mais a mulher de um deles. E eu já tomei uma térmica de chimarrão. Pense num papo top. Esse negócio de encontrar com alguém que está sempre na estrada traz muito ensinamento pra gente. Basta. Olha aqui. Quer dizer que basta o cara ter cabeça aberta e humildade, né? Banheiro masculino. Afinal de contas, na verdade, a humildade é a base de tudo, né? Quem não tem humildade não tem nada. Rapaz, tem chuveiro, cara. Não. Temos de rei. Vai ter até banho hoje. Ha! Agora fiquei feliz. Um sabonetinho. Partiu o banho. Não, olha só. Isso aqui sai melhor que a encomenda. Temos até espelho. Confesso, eu sou bonito, né? E mentiroso, eu sei. Vocês vão dizer isso. Me sentindo novo, homem. Isso que é tá de lei. Aproveitamos o espelho que tá aí. Deu até pra pentear os cabelos. A estrada me dá coisa que nem em casa não tenho. Porque em casa eu não tenho espelho. Não? Tá maluco, Murado? Vocês acham que é mentira? É verdade? Em casa eu não tenho espelho. Porque eu sei que eu sou bonito, nem não preciso me olhar no espelho. Te moderei, ó. Tá saindo um macarãozinho aí. E ganhamos um bife de carne de porco. Ha! Te moderei. Te moderei. Ganhamos um bife de carne de porco dos nossos amigos que estão ali conversando. Já temperei com um salzinho e um alho. Vou fazer um macarão. Daí vou fritar esse bife. E depois vou misturar tudo junto. O macarão já tá prontinho. Olha com bocado. E aqui vai sair uma carninha de porco frito. Deus o livre. Tem vida mais barata, mas não presta não. Aí ó, vamos tá de rei hoje. Olha aí ó. Ficou 10. O alho eu já joguei lá no macarrão, agora é só misturar a carne e bolhar pra dentro. Tá feita a ceia de Natal de hoje. Agora vocês não vão acreditar. Deixa eu mostrar esse pote aí. Dá uma olhada aqui. Não, isso aqui é tá de rei, ó. Junto com aquele macarrão, com aquela carne de porco. Agora tem maionese e arroz também. Deus o livre. Pensa numa ceia de Natal e multiplica, ó. Ficam vocês aí assistindo o vídeo com inveja, porque agora eu vou matar o que tá me matando, que é a fome. Vocês sabem o que é isso aqui? Não é café. Só pra informação de vocês. Cara do céu, temos coca, homem do céu. Temos coca no acampamento. Olha ó, o responsável pela façanha. Rapaz do céu, ó. É véspera de Natal. Eu ia passar o Natal sozinho. Agora eu já tenho 3 amigos aqui. Ganhei carne, ganhei coca. Quero o que mais? Vocês têm medo de sair de casa? Deus coloca as pessoas certas na vida da gente. Sempre digo isso. Olha, ó. Temos de rei. Isso que é banquete de Natal, olha. Tem água ali, cara. Tem água gelada? Olha, ó. Não. Vamos parar, senão daqui a pouco vai ficar propaganda enganosa. Até parece, né? Então é isso aí, pessoal. Noite de Natal na estrada, dia 24 de dezembro. Essa foi a nossa ceia de Natal, junto com amigos. Agradecer ao Papai do Céu por ter colocado eles na minha vida, na minha estrada, no meu dia. Que com certeza foi muito mais especial assim. Por isso que eu entrego sempre tudo nas mãos do Papai do Céu, porque ele sabe melhor do que eu o que eu preciso para ser feliz. Agora vamos dormir, são 9h15 da noite, que amanhã a nossa aventura em busca
da BR mais abandonada do Brasil e da maior floresta tropical do mundo continua. Vamos em busca da floresta amazônica e da BR-319, caminho das onças. Até mais, se você ainda não se inscreveu, se inscreva, dá aquela força para o canal e compartilhe o vídeo com seus amigos.